Pessoa, você que deu tchau, hein? E vem pra
obviously only would have two judges as a pair, but if I did, that's what it would be. Passa a ordem. Tiver Gilberto, mexeu com você, você se foda. William, é a pele feita, né, William? Usou um pote da coisa da irmã, né? E você? Ah, não é brasileiro. What's that mean? Espanhol. Pânico, é na Pânico. Yes! Gente, vocês estão entendendo, eu sou uma pessoa
chiama poi, oh, e sapere chi chiama poi. Ehi, mulher. Se vocês acharem quem é gay, aplaude quando ele subir. Uma mancha, né? Eduardo, Eduardo não é gay, primeira vez que eu falo, não, sim, primeira vez. Não é gay.